turismo. Há uma grande expectativa de que, com a liberação dos vistos para os americanos entrarem no Brasil, isto venha a fomentar os turistas e os empresários americanos virem para o território brasileiro e aqui deixarem poupudas quantidades, tanto de investimentos como de parcela dos seus ganhos nas atividades de turismo. No que diz respeito a investimentos, lembremos de que somente haverá efetivamente investimentos no Brasil na medida em que as reformas, particularmente a tributária e a previdenciária, sejam efetivamente feitas e sancionadas. Antes disso, haverá eternamente uma grande desconfiança com relação ao Brasil. No que diz respeito ao turismo, enquanto a polícia brasileira não puder agir e a segurança não for aumentada, os riscos para os estrangeiros virem ao nosso país, infelizmente, seguem grandes. Ainda há uma grande defesa, principalmente na mídia brasileira e na chamada intelectualidade, de que o bandido é vítima e o estrangeiro não tem importância que ele perca a vida ou os seus recursos. Então, são dois lados da moeda que têm que ser considerados ao mesmo tempo. É importante a medida da liberação do visto? Seguramente. Hoje já existe o e-visto, que permite a pessoas do Canadá, dos Estados Unidos e do Japão, entre outros países, a poderem buscar o seu visto através da informática, através da internet. A liberação do visto será mais um passo grande, mas nós temos que fazer a lição de casa para que estes vistos venham se transformar em recursos para o nosso país. Meu nome é Carlo Barbieri, sou presidente do Grupo Oxford, um grupo que tem já mais de 46 anos de existência, dos quais 29 nos Estados Unidos, e sempre está buscando ajudar os empresários a se internacionalizarem.